E aí pessoal, tudo certo? Gravando mais um ventilador para vocês, depois de algum tempo sumido, né? Mas coisas do trabalho. Enfim, esse é um ventilador da Arno, modelo NV12, numa cor que eu diria que é um bege, né? Não sei, diga nos comentários o que vocês acham. É, Ele tem 80 watts de potência, né? É um modelo ali dos anos 90, bem característico. Algumas pessoas assim que cresceram ali nos anos 90 e nos anos 2000 vão lembrar mais. Ele tá bem inteiro, né? Claro, por ser um ventilador dessa época, ele tem alguns ressecados aqui na capa do motor, é, mas nada comparado. Ó, aqui a diferença, a gente tem aqui dessa grade para a parte de trás, mas nada comparado a alguns outros, né, que sofreram mais. Esse aqui eu diria que está até conservado, né? Eu vou estar ligando aqui para vocês verem. Velocidade mínima. Ele venta muito bem, né? Como a maioria dos ventiladores da Arno, né? Velocidade 2, média. E a velocidade 3, alta. Vou colocar para oscilar. Ele venta muitíssimo bem. E eu acho ele até com um design bem bonito ainda, né? Ele também tem a opção de você colocar na parede, né? Embaixo dele tem o furo para você pendurar ali em algum parafuso que você possa vir a colocar na sua parede. Aqui detalhe do seletor, que é deslizante, né? Do tipo deslizante. Bem comum ali na Arno nos anos 80 e 90. Até o início de 2000, na verdade, era bem comum esse tipo de seletor na Arno. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Um abraço a todos e até mais.